Nesta aula, eu quero completar a nomenclatura dos ácidos e, ao mesmo tempo, te convidar para fazer aquela tabelinha, para colocar lá no banheiro, para ir decorando. Vai ter que ser uma cartolina grossa, tá bom? Bom, a tabelinha que eu vou precisar que você me ajude a compô-la é essa daqui. É a tabela onde vão surgir os principais cátions e ânions. Cátions são os positivos, ânions os negativos, que a gente já comentou faz tempo. O cátion é a partícula positiva que se orienta para a placa negativa. O cátion caminha para o cátodo, polo negativo. Enquanto que o ânion é a partícula negativa que se orienta para a placa positiva. Então, o ânion caminha para o ânodo, polo positivo. Muito bem. Aquela tabela vai surgir da nossa aula anterior, desta e um pouquinho da próxima. Nós estamos querendo lembrar o que são bases ou hidróxidos. Bases ou hidróxidos são os compostos que têm o tal do OH. São compostos iônicos que dentro d'água dissociam. O composto já tem íons, simplesmente separam. Então você vai ter o hidróxido e tu terás o sódio. Pronto. É este sódio que eu quero colocar na minha tabela. Quem é que tem carga mais um? Mais um terão os alcalinos. Os alcalinos que vieram da dissociação, por exemplo, do hidróxido de sódio e do hidróxido de potássio. A nomenclatura é da direita para a esquerda. Caprichosamente, a química coloca na fórmula o cátion antes, mas na hora da leitura é da direita para a esquerda. O hidróxido de potássio é este daqui. Então, como eu tenho um OH, o potássio é mais um. Tanto o sódio quanto o potássio, quanto o lítio, quanto o rubídio, quanto o césio, quanto o frâncio. Tabela 1, lista 1 da tabela periódica. Então, esses dois são apenas os mais importantes dos alcalinos. Bom, vimos que a prata não é metal alcalino. A prata é um metal de transição. Mas, caprichosamente, está provado aqui que a prata é monovalente. Ela tem estranhamente carga fixa. Estranhamente não. Nós já analisamos que é o problema do elétron do S que pula para o D, completando o D, ficando um na última calada. Então, conferindo as regras todas anteriores. Bom, uma outra substância, que é o hidróxido de amônio, nos dará o ânion hidróxido e o ânion amoniô. É especial porque é a única base que não é constituída de metal, é constituída do amoniô. Amônio é o NH4 e tu tá vendo aqui, se produz um ânion OH, o NH4 é mais uma vez, é o cátion monovalente. Bem, ali está o resumo das aulas que nós vimos. Continuando, nós vimos também que as bases podem ter, e têm na verdade, os metais de transição, que tem a característica do NOX, da carga variável. Trago aqui os mesmos da aula anterior, que você já começou a olhar para a cara dele e decorar as características. O cobre, que em latim é cuprum, cuprum pode ser o cuproso e pode ser o cúprico. Nós damos a terminação oso para aquele que tem menor quantidade de OH ou NOX menor. Damos a terminação ico para aquele que tem maior quantidade de OH ou NOX maior. O que vale mesmo é olhar para a cara dele e ver o jeito de andar, o penteado. Então eu decoro. Eu decoro de que o cobre 1 e o cobre 2
são cátions importantes. E esses cátions importantes estarão na minha tabela para decorar. Então, se aqui eu tinha como NOx mais um, cátion monovalente, sódio, potássio e os demais alcalinos, prata, amônio, eu tenho também o cuproso, eu tenho cuprico, ou melhor, cuproso e cúprico. Da mesma forma, continuando, o aurum, o ouro, pode ser o auroso e pode ser o áurico. Cuidado, lembra? O ouro é 1 e 3, ele é um cátion trivalente. Bem, o ferro, nosso velho amigo do aço e tal, o ferro tem carga 2 e carga 3. Ele é um metal de transição, tem NOX variável. Numa hora é 2, na outra hora é 3 e tu verás por quê. Então, o ferro 2 é ferroso, o ferro 3 é férrico. Então, veja, completamente diferente do ouro. O ouro é 1 e 3, auroso e áurico, o ferro é 2 e 3, é ferroso e férrico. O chumbo mais ainda, é o plumboso com carga 2 e o plúmbico, carga 4. Porque o chumbo forma o hidróxido de chumbo com carga 4. Esse 4 é a carga do chumbo e forma o hidróxido plumboso, porque tem uma quantidade menor de OH. Tá legal? Dá licença. Nós estamos então verificando que os cátions e agora ânions a seguir serão fundamentais para a nossa nomenclatura de sais, que são o resultado da união das duas partes. Qual é a segunda parte? O nome dos ácidos. Os ácidos se dividem naqueles que têm um oxigênio, que são os oxiácidos. Eles sempre compõem dois, certo? Menos o carbono, que da química orgânica vem na orgânica fazendo um oxiácido com um composto só. Se é um composto só, ele vai ser íco. Então, os osos em cima e os icos embaixo. Olhando para a cara deles, esse aqui é o ácido clorídrico, que quando dissociado vai me dar o cloreto. Ácido clorídrico, ânion cloreto. Então, chama para nossa tabela. Quais são os ânions que têm carga 1? Um negativo, cloreto, brometo, iodeto, são aqueles que são derivados de hidrácidos, cloreto, brometo, iodeto.